É verdade, tem uma... Ai! Ai! Dengoso! Eu tô ferido! Deus ferido, Dengoso! Vem cá! Batata, batata... Nitro, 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 acorda! Ah! Que foi? Ai, Zeus veio aqui, cadê? Não, não, relaxa. Eu só minerei as coisas pra você e aqui tá a armadura de ferro. Você pode ver que eu tô com ela, olha que bonita. Ah, é... Ela não é muito forte não, pera. Será que ela recuperou meus poderes? Deixa eu tentar, vai! Invocação! Não funcionou nada, Dengoso. Eu também não sei... Invocação! Dengoso, eu acho que eu já sei como é que é. Eu acho que eu já sei porque eu não tô com meus poderes, Dengoso. Eu acho que é como se eu tivesse, tipo, zerado a minha vida, tá ligado? Porque eu lembro que quando eu era pequeno, eu conseguia soltar esses poderes de cabeça aqui também, ó. Esses daqui. E no caso, eu não conseguia soltar o poder de somar nas pessoas. E eu acho que se a gente treinar a nossa espada, treinar o nosso poder, a gente consegue, eu acho. Eu também acho que a gente consegue. É, de você consegue, né? Porque... Então, você também consegue, Dengoso. Então a gente tem que caçar comida. Dengoso! Tem uma baleia azul ali, Dengoso! Nitro, eu tô te encontrando nadando! Você quer levar um castigo divino? Hein? Eita! Tinha um bicho te batendo, Dengoso. Estranho. Tinha. Dengoso, você quer levar um castigo divino? Não, não quero receber nenhum castigo nenhum. Calma aí, não fica na minha frente, eu vou soltar meus poderes. Ah! Ai, calma, eu errei. Ah! Acertei, Dengoso! Ah! Seus bichos feios! Calma, eu vou tentar caçar eles, Dengoso! Tá, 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 tá! Seus bichos feios! Ah, eu matei um, Dengoso! Eu matei um! Eu matei as duas. Eu vou falar uma coisa pra você. O quê? Eu encontrei um negócio muito estranho. Ah, um negócio muito estranho? Como assim, Dengoso? Primeiro eu caí num buraco. Ah. Ok. Tá. Mas eu encontrei um negócio estranho. Tá, eu vou até aí, Dengoso. Caramba, tem um dinossauro aí também. Exatamente, eu não sei o que é isso. Eu acho que é um dinossauro. Eu vi nos livros que tinha um negócio chamado... Ai, meu Deus do céu, é muito mais assustador do que eu pensei. Dengoso, você ouviu o barulho dele? Sim. Ah, que você, Dengoso. Vem cá, vem cá. Caramba, ele tem um gritão muito alto! Sim, o grito dele é muito alto. Calma aí. Acho que não é só ele. Dengoso, deve ter algum outro. Tem outro ali, Dengoso. Eu acho que é. Eles estão. Eu acho que é uma cantoria, Dengoso. Eles estão cantando! Eles estão cantando? Eu acho que sim. Tá, eu vou tentar bater neles, Dengoso. Calma. Ô, Nitro! Oi! Eu encontrei um negócio aqui. Deixa eu ir até aí, calma aí, tô indo. O que que foi? Aqui, então... Calma aí, Dengoso. Eu acho que é o que eu tô pensando. Eu acho que é uma armadura, mas calma aí, vamos por aqui, vamos ver o dinossauro primeiro. Depois de ver esse negócio, Dengoso, calma. Uma coisa de cada vez, senão minha cabeça fica tudo confusa. Eu sou um deus, mas eu não sou dois também, né, meu? Calma aí. Dengoso, eu vou... Eles estão gritando com a minha cara, vocês estão zoando com a minha cara? Eu sou um deus! Eu acho que eles ficaram com medo, Dengoso. Seus bichos feios! Cabeça lendária! Vocês estão de brincadeira com a minha cara! Será que eles dão comida, Dengoso? Seus seres, vocês não são divinos! Matei, Dengoso. Mas eu acho que eu explodi a carne deles. Dengoso. Eu vou até aí, Dengoso. Você é bom. Eu vou até aí, Dengoso. Dengoso, eu tô vendo. E ele parece ser tipo um cavaleiro de ferro, mas. Ah, eu acho que ele deve estar morto, não tô vendo a cara dele? E aí? Eu também tô vendo a cara dele. Eu vou pegar a armadura dele pra mim. Ah! Dengoso, ele se mexeu! Dengoso! Me ajuda, Dengoso! Ele é maneiro, hein? Ele é bem bolado. Ele se mexeu! Dengoso, eu tô achando que algum deus trouxe isso pra nós. Será que ele é forte? Ai! Eita! Nossa, ele tem um... Ele pulou, ele é gordinho que nem eu, Dengoso. Deve pesar uns 1000 quilos. Tem uma espada nas costas dele, olha. Uma espada? Como assim? Pera. Dengoso, distrai ele. Ele é um guerreiro ferido. Calma, Dengoso, calma. O que tá batendo nas costas dele, Dengoso? Olha. Ah, é verdade, tem uma... Ai! Ai! Dengoso, eu tô ferido. Deus ferido, Dengoso. Vem cá, me ajuda. Dengoso. Eu tô aqui. Para de bater nas costas dele, Dengoso. Tenta bater na cara dele.
Ah! Ai! Filha da mãe. Não dá pra bater na cara dele. Dengoso, ele é muito alto, Dengoso. Eu sou meio baixinho. Ai! Dengoso, ele quase acertou. Ele tá preso, Dengoso. Calma. Eu vou bater nas costas dele. Calma, ô Dengoso. Eu acho que... Ai! Dengoso. Eu tô quase morrendo, Dengoso. Dengoso. Ai, meu Deus. Vem cá. Dengoso. Eu consegui acertar ele. Calma, Dengoso. Ué, ele tá com... Acho que ele tá com artrite, eu acho, Dengoso. O quê? Acho que ele tá com artrite. É uma doença humana, Dengoso. Eu tô achando que ele... Dengoso, acho que ele tá achando que a gente... Sei lá, é um tipo de inimigo. Ele parou, Dengoso. Ele parou? Ele parou. Ele tá paradinho. Calma. Ele tá aí. Paradíssimo. Eu acho que ele morreu, será? Você morreu? Ah, ele tá vivo aí, Dengoso! Ah não, mano, e agora? Volta, não corre! Sei. Eu não tô com a minha vida toda ainda, Dengoso. Eu vou tentar soltar meus poderes nele, Dengoso. Você... Dengoso. Foi você que fez isso. Não, eu acho que foi Zeus, Dengoso, mas calma, isso tá muito estranho, por quê? Tá pegando fogo, tudo pegando fogo. Por que que Zeus... Eu acho que, apesar de Zeus... ter mandado nós pra cá, eu acho que ele ainda gosta de nós, Dengoso. Calma aí, Dengoso. Eu tenho que esperar ele parar de pegar fogo pra mim tentar acertar ele. Poderes divinos de Deus! Poderes divinos de Deus! E, Dengoso, ele não é afetado aos meus poderes. Poderes divinos! Poderes divinos! Ah, Dengoso, bateu nas costas dele. Eu tinha uma ideia, Dengoso. Eu já sei. Vem cá, Dengoso. Vamos armar um plano. Vem cá, me segue. Calma aí, eu tô tentando. Vem cá, me segue, me segue. Calma aí, espera, deixa ele ficar daquele jeito. Olha, tá vendo que ele, quando ele prende o machado dele, já que eu sou um deus, eu sou meio que esperto, sabe? Ele, na hora que ele distrai ele, na hora que ele bater o machado no chão, a gente vai lá e espanca ele, beleza? Chá comigo. Então vai, então. Ele pisou. Tem que ser essa meio de distração. Dengoso, seu capacete quebrou, Dengoso. Ele não vai bater na sua cabeça, Dengoso. Não vai, não. Ah, pronto, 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 pronto. Rebenta as costas dele, rebenta, rebenta, rebenta. Ixi, ele voltou. Ai, calma, calma, calma. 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 Ai, pronto, pronto, pronto. Vai, vai. Ai, bateu. Ele tá sujeitando, Dengoso. Ele tá perdendo vida, Dengoso. Calma. Calma. Deixa ele fazer de novo, Dengoso. Seu safado. Vai, vem, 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 vem em mim. Seu. Vem em mim. Ai, caramba. Ele soltou um pum, um pum. Ai, pronto, pronto, pronto. Sai. Vai, vai, vai. Acertei, acertei, acertei. Mais uma vez. Calma, Dengoso. Caramba, o cara tá muito forte. Rápido. Ah! Ah! Ai, não deu tempo, Dengoso. Ele foi muito rápido dessa vez. Caramba, eu tô percebendo que ele tá mais rápido que antes, Dengoso. Vai, eu preciso que você distraia ele de novo pra gente tentar bater nele, quebrar ele. O duro que eu não sei quando que ele morre. Ai, caramba. Meu Deus do céu. Deixa eu ver, ele tá atrás de você, eu acho. Eu tô vendo que ele tá atrás. Vai, eu vou ser feitiço agora, Dengoso. Sai da frente. Eu sou um deus, sou criatura inútil. Ai, pronto, Dengoso. Ah! Ai, não deu tempo, Dengoso. Eu preciso que você bate nele dessa vez. Sim, eu tô ligado, o problema é que eu não tenho espada. Seu inútil! Dengoso! Ele bateu em você, Dengoso! Eu sei! Calma, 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 calma! Ai! Dengoso, calma aí! Meu Deus do céu! Você consegue vir aqui, Dengoso? Sim, eu tô aqui já, ó! Ai, caramba! Pera aí, vai! Seu criatura inútil! Vai! Que beleza, batemos nele! Dengoso, não adianta você bater enquanto ele não se prender no chão. Aí, pronto. Droga, não deu tempo, Dengoso. Ai, caramba, ele é muito forte, Dengoso. Tem que tomar cuidado. Tem que tomar muito cuidado. Ai, meu Deus do céu. Ele soltou um pulzão aqui agora. Nossa, que levou até tudo aqui. Vai, pai. Vai, pai. Acerta com tudo, acerta com tudo. Ai, nossa, ele deu um tapa na minha bunda aqui, Dengoso. Eu preciso de carne, Dengoso. Você tem carne. Ele não tá passando essa bunda. Ele deu um tapa, seu bumbum. Meu Deus do céu. Ele bateu no seu negócio, você sumiu. Calma, calma. Fui jogado muito longe. Dengoso, vem pra cá, Dengoso. Eu vi, tipo, você... Nossa, você apareceu aqui, Dengoso. Dá carne pra mim, Dengoso, rápido. Dá o quê? Carne. Você tem carne. Beleza, beleza, Dengoso. Calma. Calma, beleza. Eu vou comer aqui, Dengoso. Preciso que você distraia ele por enquanto. Eu preciso que você chama de isca, Dengoso. O problema é que ele gosta de mim. Calma aí. Não, ele gosta de você porque você fica perto dele. Corre dele. Tá corre bom. Dele. Ai, meu Deus do céu. Calma. Vem aqui, ó. Agora ele tá parado. Agora ele tá parado. Eu vou lá. Eu vou lá. Tá bom, vai. Eu vou pelo cantinho aqui, ó. Pra ele não me ver, Dengoso. Tomara que ele não me veja. Oi, amigo. Tudo bom contigo? Acho que ele gosta de amigo, Dengoso. Fala amigo pra ele. Ou não, que ele já. Olha, falou amigo. Ele tá. Já. Ai, não. Dengoso, ele não tá sofrendo. Vai. De novo.
Linguzo. Eu acho que Linguzo. Fala amigo de novo pra ele, que ele vai tacar a espada no chão. Oi, migo. Ai, caramba! Você falou, amigo, ele já ficou louco já! Oi, migo. Ai, meu Deus do céu! De novo, Dengoso, fala mais um amigo pra ele! Oi, migo. Ui. Ai, Dengoso! E você foi tacado pra longe de novo? Calma, Sim. calma, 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 eu tô fugindo, tô correndo, Dengoso, tô correndo! Ai, beleza! Vai, Dengoso! Ui. Ai, meu Deus do céu, o Drukili agora tá comigo, Dengoso! Pode vir, rapaz! Você pode peitar, vai, pai! Ah! Meu Deus do céu. Ele me tacou pra muito longe. Eu vi como é que foi a cena agora. Ai, meu Deus do céu. Calma aí, vai. Vem cá, rapaz, vem cá. Ué. Ai, esse... Eita! Ai, ai. Vai, negoso. Vai! Deu, bati. Ah! Negoso. Ele tá caindo, negoso. Ele caiu no chão e Ele sumiu. morreu. Negoso. A gente Eu acho que matou ele ele. morreu. E ele me deu isso, negoso. Eu tirei o capacete dele, Dengoso. Isso Agora daqui. você é um guerreiro. Isso daqui é um prêmio, Dengoso. Eu acho que, sei lá, Zeus deve ter dado pra nós isso aqui. E, Dengoso, Ah, que bom! eu recebi uma coisa. Não é o meu martelo, mas é muito forte. O martelo de. Eita! Ai, desculpa, Dengoso. Foi sem querer que eu não sei controlar esse martelo. É muito pesado. Meu Deus do céu. Ele é pesado! Dengoso, eu consigo girar ele. Nossa! Ele é muito legal. E bater com ele. Calma, deixa eu ver se ele é muito forte mesmo. O duro que ele não é meu martelo, né? Ele não tem os poderes do meu martelo, mas mesmo assim. Tengoso, encontrei um buraco muito grande aqui. Eu tô com medo. Então, era esse buraco que eu tinha caído. É estranho, Tengoso. Não cai disso não, velho. Isso daí pode ser, sei lá, uma armadilha dos humanos pra nós. Porque, tá ligado que os humanos sempre querem tirar uma foto nossa, né? Sempre querem fazer essas coisas. E a gente não pode aparecer, porque é uma regra do Olimpo, né? Ai, meu Deus do céu. É. Que bioma é esse? Qual? Ah, esse Olha daqui, aqui. eu não sei, Dengoso. É Zeus que criou tudo, né? Essas coisas aqui, foi Deus da planta, não sei. É muito Deus pra me lembrar, Dengoso. É muito difícil. Tá, Entendi. deixa eu ir aí, pera, eu tô indo aí. Beleza, tô Que subindo bioma aí. lindo. Ah, eu tô subindo aí, Dengoso. Calma, calma, que eu. Tá. Parece a deusa Afrodite. Ah, Dengoso, você era apaixonado pela deusa Afrodite? Não, não, eu não disse isso. Sei. Sei. Ai, meu Deus do céu, Dengoso. Caramba, esse portal aqui ia ser muito legal se a gente entrasse nele, né, Dengoso? Seria bem legal, mas eu não acho que é bom a gente fazer isso hoje. É verdade, porque a gente tá meio que cansado já, né? Eu tô cansado, pelo menos. A gente derrotou um gigante que provavelmente foram os próprios deuses. Que você fez, Fui eu que Dengoso? fiz isso. Como você fez isso, Dengoso? Eu não sei, eu só sei que eu consegui isso daqui, ó. É o Fix Staff. Dengoso, você é um mago, Dengoso? Não, calma aí. Eu não sabia Dá disso. licença. Dengoso, você é um Dá licença. mago, Dengoso! Calma, Por calma, que não, não, você. não, não. Calma, calma. Pra você conseguir soltar esses poderes, algum dos seus pais tem que ter sido um mago. Você é um mago? Será que sou um mago? Calma aí, Calma, você calma não aí. sabia disso? Eu não sabia disso. Calma aí, ó. A gente vem. Tá me vendo? Calma, eu tô indo, Dengoso. Pera, vai. Qualquer coisa a gente pode se proteger com isso, Dengoso. Boa, boa ideia, Dengoso. Pera, vai. Fica longe, não fica perto. Ai, tudo bem, eu vou pra longe, Dengoso. Vai que isso é perigoso. Tá, vai, 3, pode ir. 2, 1 e. Eu acho que não é sempre que funciona, não, Dengoso. Eu também acho que não é sempre. Dengoso, eu vou tentar. Eu não consigo soltar meus poderes ainda. Dengoso, olha só. Eu acho que esses poderes aí vão ser muito útil futuramente, Dengoso. Não agora. Calma, será que se eu ficar perto vai ajudar o poder? Vai. Não tá funcionando? Não, Desculpa. Dengoso. Caramba, você peidou, Dengoso. Ah, Dengoso. Não. Ó, não seja mal educado à frente de um deus, entendeu? Desculpa, Senão. senhor, por favor. Não, tudo bem. Ô, Dengoso, olha só, eu tenho uma ideia que ia ser muito bom. A gente poderia tentar entrar nesse portal, mas antes eu queria conseguir meus poderes de invocar ajuda de volta, né? Porque desse jeito que eu tô aqui, eu acho que não vou conseguir ganhar dele. Eu não consegui nem quase ganhar desse guerreiro aí, eu quase morri pra ele, Dengoso. É, eu também quase morri. Ele jogava eu muito longe. Sim. Então é melhor fazer o seguinte, Dengoso. Vamos fazer um treino. Comida!
Então, eu já consegui comida também, negros. Vamos fazer um treino brabo, brabo, brabo. E aí, a gente vai entrar naquele portal diferente.